Leitura da primeira carta de São Paulo aos Tessalonicenses. Paulo, Silvano e Timóteo, à igreja dos Tessalonicenses, reunidos para o Senhor Jesus Cristo, a vós, graça e paz. Damos graças a Deus por todos vós. Lembremos-nos sempre em nossas orações, diante de Deus, vosso Pai, recordando manifestar a oração da vossa fé, o esforço da vossa caridade e a firmeza da vossa esperança em nosso Senhor Jesus Cristo. Sabemos, irmãos amados por Deus, que sois os números escolhidos. Porque o nosso Evangelho não chegou até vós somente por meio de palavras, mas também mediante a força que é o Espírito Santo. E isso com toda a abundância. Palavra do Senhor.